Fala pessoal, seja muito bem-vindo a mais um novo vídeo aí no canal. Hoje estamos aí na manutenção no Peugeot 208. Tá com barulho aí no amortecedor, no batente, né? No coxinho do amortecedor. No coxinho do amortecedor, vamos estar aí reparando, fazendo essa manutenção e eliminando esse barulho no coxinho aí do amortecedor. Também vamos estar fazendo aí uma manutenção em bandejas, pivôs da suspensão desse Peugeot. Aqui em movimento, a gente fazendo aqui o trajeto percebe que faz ali o barulho no lado passageiro ali bastante forte. Hoje o vídeo é a manutenção de suspensão dianteira desse Peugeot 208, o novo Peugeot 1.6 16 válvulas. Aí ele vai estar passando por uma troca de bandejas, lado direito e esquerdo, pivô e amortecedores traseiros. Vamos proceder a troca dos pivôs, lado direito e lado esquerdo, bandeja, lado esquerdo e lado direito, e os amortecedores traseiros. O cliente acabou de trazer as peças, né, para ser substituído aqui no veículo. Estamos aqui com a bandeja, suspensão, bandeja nova. Estamos instalando aqui os pivôs de articulação da Perfect Automotive. Aproveitar e mandar um abraço para a diretoria, para o Murilo aí da Perfect Automotive. Um abraço para você aí, Murilão, e toda a galera aí, todo o pessoal da Perfect. Pivô de articulação instalado, bandeja nova instalada, parafusada aí no local. Vamos terminar agora de encaixar aqui o pivô na manga de eixo, montar aqui terminal de direção, base estabilizadora, terminar esse lado aqui e na sequência vamos fazer o outro lado. Suspensão montada, pivô apertado, bandeja, base estabilizadora, bieleta, prontinho aí para colocar a roda de volta aqui, montar e vamos para o outro lado. Lado direito, bandeja instalada, apertado, pivô da suspensão, base estabilizadora, bieleta, tudo posicionado certinho. Agora vamos colocar a roda, baixar o veículo e proceder aí a troca dos amortecedores traseiros. Montando aqui o lado direito, batente já novo instalado, coluna no lugar, batente substituído, batente do lado esquerdo, batente do lado aqui direito, situação dele. Então é isso aí, estamos montando já esse lado aqui direito, o lado esquerdo já foi feito. Finalizar aqui, desencolher a mola, finalizar aqui a troca. Finalizado aí mais uma manutenção, troca dos coxins aí do amortecedor dianteiro aqui do Peugeot 208, mais troca de bandeja e pivô. Vou ficando por aqui, deixa aí os comentários, curte, se inscreva. Até o próximo, valeu, até mais, tchau, tchau.